adversário já ganhou metade da luta. Certo? Tem que ter muita atenção no Kumikata. Cumprimenta. Esquerda e direita. Se você ficar aqui, ó, o cara te pega e bumba, né? Então cumprimentou. Esquerda e direita. Rajimento! Como que eu vou pegar no kimono? Tá? Mentaliza, pensa o que você vai fazer. Como que eu vou segurar no kimono? Não adianta você, de qualquer maneira, deixar o cara dominar a sua pegada. Aí já era. Depois que ele pegou confortável, é difícil tirar. Eles vão fazer um treinamento para tirar a pegada também. O cara que mata a sua manga, como é que tira? O cara que mata você em cima, como é que sai? Mas depois que já fez, é difícil. É igual depois que o cara imobilizou. Todas as imobilizações têm forma de sair. Mas depois que pegou, se o cara for bom de segurar, meu amigo, é difícil. São só 25 segundos. Acaba a luta, né? O adversário só esconde o lado. Nunca me dá mão. Tá fugindo. Eu não vou pegar ele bumba antes. Eu tô inferior a ele, eu tô no jogo dele. Ele me arrasta, tal e entra antes. Eu não consigo pegar na mão. O que eu vou fazer? Eu vou bola e vou acutuar. Daqui eu começo a faxinar ele aqui, ó. Vem, ó. Olha lá. Aqui eu tenho entrada. Certo, ó. Tem entrada. Tá? Ele vai estar prejudicado agora, ele vai pegar no meu kimono. Pegou, pode ser aqui, ali, ele vai ter que pegar. Porque eu peguei as duas, ele pegou só uma. Agora ele tá fraco. Ele pega, aí eu, se eu quiser, eu volto pro mano. Tá bom? Vamos, como que vai ser o treino agora então? O treino vai ser assim, você faz a pegada de bola, faz a pegada de bola, e o colega esconde o lado. Não deixa você pegar. Você fica tentando e não consegue. O que você vai fazer? Você vai pegar a bola, vai botar ele aqui, já vai atacar, já vai trabalhar com ele, dar umas entradas e tal, forçar ele a pegar. Ele pegou? Aí você pega a manga. Aí eu ajudo normal de vocês. Pegou a manga, beleza. Você que vira isso, pegar a manga. Certo? Aí vai ser a vez dele. Ok? Vamos lá, então. Uma situação de luta.